Achei. Achei. Achou, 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 achou. Seu cu. Fala, amizade, beleza? Ué. Começando aí, hein? Peraí, deixa eu botar o jogo aqui, viu? Peraí, peraí. Eu tava colocando um áudio novo aí, depois o negócio do bot aí, pedi pra eu gerar um token, foi um saco agora. Mas deu certo. Esse áudio novo é exclamação achei, beleza? Eu fiz uma leve montagem com o negócio do Philip Smith e eu achei. Achou, achou, achou! Esse eu achei genial, porra. Eu achava que ele falava isso, achei, achei seu cu. Só que ele fala achei, achei. Depois alguém fala Adriano, nada a ver, tá ligado? Aí depois eu, na minha cabeça, fazia sentido ele falar o seu cu depois do achei. Eita porra, é só me abrindo aqui essa bosta. Pera aí, então eu tô botando Dark Souls aqui. E vem direitinho, né? Achei, achei, achei. Achou, achou ele. Eita, tá, vamos ver aqui como é que tá a parada. Não, pera, que isso. Ó, já zeramos o jogo, né? Agora, deixa eu botar aqui pro ladozinho. Zeramos o jogo, agora vamos DLC. E ó, o controle aqui. Mas a gente tá na DLC, né? Parece que são dois chefes. O controle tá ligado, ok. O jogo tá aqui, o jogo disse que o controle tá ali. Então vamos só zerar. Não tá dando pra escutar os áudios? Ah! Foi mal, eu esqueci de ligar. Pera aí, pera aí. Vê agora, vê agora, vê agora, vê agora. Eu fiquei rindo sozinho, né? Vamos ver agora. Eu tenho desligado os áudios. Vamos ver do Guilherme, ele botou aí, ó. O achei. Acho que não apareceu, não. Achei. Achei. Achou? Achou? Seu cu. Era só um chupinho. E Tá tá tranquilo? tranquilo, é que eu tinha mutado porque eu tava configurando, eu tava criando esse áudio, né? Eu não queria matar a surpresa, beleza? Agora. Achei, achei. Eu pensei em botar como recompensa, mas Quem é esse recompensa demora pra fazer. Pokémon? Vivi do Final Fantasy IX. É, vive. Quem é esse Quem é, quem Pokémon? é, quem é? É a Fátima Bernardes, filha Vestido de de Kill Kill Bill. Bill. Ai, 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 ai. DLC é delícia, amiga. Tá, seguinte. Quem é esse Pokémon? É o Príncipe Adam. Quem é? Eu não sei onde é que eu tô, pra falar a verdade. Não sei nem onde é que eu tô, vai. Me disseram antes de acabar a live da outra vez que tem um boss na. Sejam bem-vindos. Na Maciota, tá Seria certo? bem-vindo, mas interrompa, caralho. Será que tem perto dos caranguejos lá? Cosplay de Carlos? Quem porra é Carlos? Ah, nossa, do de hoje. Peladão, né? Tá, será que tem um chefe por aqui? Mas onde é que tá o chefe? Aí já é outra história, né? Ó, tem um caminho ali por cima. Ó, pra esquerda eu já fui, né? Então vamos pra direita. Vamos ver com cuidado também, que tem um monte de árvore filha da puta. Ele tá por aqui, então. Vai ser por aqui. Tô ouvindo um barulho. Quem foi que fez essa. Ah, os caras tirando coisa, pô. Os caras tirando os flechão deles. Os caras tendo um slashão jegue. Não sei se é pra cá esse negócio. É o Carlos CDC, os caras. Sei nem que porra é esse Carlos, tá ligado? Que banda é, eu quero dizer. Esse CDC eu conheço, né? Não lembro desse caminho. Vamos pra cá, vai. Talvez eu tô pegando outro arquivo pra jogar, mas tô muito longe no outro. Outro, eu tô naquele caminho. Eu tinha meio que matado o lobo na parte de gelo. O lobo não, né? Aquele bicho que é um lobo já meio jacaré. Só que precisa de uma boneca. Eu fui lá no caralho que eu não tinha matado os padres Para lá. o boss! Eu consegui. Consegui o quê? Ei, é chefe? Eita, música de chefe. Caralho, o lobo é infinito.
Oxê! O cara bloqueia, maluco. Pô, é sacanagem também, viu? O cara é nervoso. Mas ele desce. O sangue desce. É, eu tô percebendo isso. Eita, desesparta. Matei um. Eita porra. Tem um outro agora. No primeiro um já morreu. Eu acho. Tá, não revivou o amigo. Pior que eu tenho um trauma dessas porra de bicho gigante e base de gelo. Pera aí. Tô chegando, grande mestre, chão de ar. Antigo mestre pontuário. Tem uma coluna, tô seguro, né? Oxê! Oxê! Tá aqui, pariu. Vou matar o peixe, cara. Tem outra forma, né? Não é possível. Ô, amigo! Que isso? Que merda é essa, pessoal? É chefe, né? Super chefe. Super chefe. Meu Deus. Achei. Achei. Oxi. Café com leite é aí. Eu não entendi agora. Por que é que o lobo não veio antes? O lobo devia ter vindo antes, né? Minha pilão tá forte mesmo. Pilão tá jegue. Eu acho que não deu tempo nem de fazer... De fazer a aposta. É, tomou, não sei, matei um cara, né? Matei um chefe aqui. Tá, eu vou... Dá pra pegar essa espada? Não dá. Ok. Tranquilão, né? Chefe padrão. 60 mil não deu muita coisa também. Eu acho que não tem como voltar normal, né? Ou tem alguma coisa ali atrás e eu não vi? É, mas o cabra tava morrendo quando ele chamou o lobo. Eu não sei se é por tempo ou se é porque eu dei um cacete antes de ele chamar. É, os dois eu já tava achando meio chato com um lobo pequeno. Eu vim ver uma cara. Mas tem essas colunas que me ajudaram. Eu passei. Tá, não tem como. Então. Eu desbloqueei a arena PVP. Ele é opcional da DLC. Tá, vamos ver se ele me deu alguma alma, pelo menos. Sempre dá, né? Quanto é que eu preciso pra upar mesmo? Mil só. Tem um bonfire ali. Viu, segue. Mas a força tá uma merda. A força não tá ajudando em nada mais. A força já não. Ó, deu uma upada ali, mas mesmo assim. Tô achando que não tá valendo a pena não, mas. Máximo uma estamina ou peso, talvez. HP também tô achando que não tá valendo muito. Ó, o peso tá aumentando 2 de cada ali. Minha estamina aumentou. Né, vamos botar o peso, vai. Tô precisando carregar umas porra. Pilão very easy. Não, mas força tá bom já, 67. 67 tá bom demais já. Tá, onde é que é o outro chefe? Coloca tudo. Ou amizade. Mas... Tá. Tem hora que eu boto a força, não aumenta nem o dano. Eu tinha aumentado de 1 pelo menos, mas nenhum. Aí eu acho zoado. Essa pilão tá boa, essa pilão tá boa. Tá. Mesmo com a bonfire lá, que eu não vi, não tinha outro muito caminho aqui. Onde é que é o outro canto? Será que é pra cá?
Quem tá o Sekiro? Tá aqui. Souls. Ah, eu sei qual é esse boss de armeiro. Eu vi um cara jogando. O cara passou a tarde toda e não passou do chefe. Ah, passou. Foi assistir o cara 1 hora da tarde. Não... Tava 6 da noite quase e o bicho ainda tava enfrentando um macaco. Um macaco sem cabeça e tal. Você queria assistir muito a live, sabe? É. Eu quero tentar ler a mensagem. Miserável, só tem miserável. Cara, sei lá, cara. Não é camisa do corredor X, não, porque camisa vermelha, corredor X é laranja. É quase, quase, quase. Aqui eu já matei, não foi? Não tinha um cara aqui. Tá, você tem que voltar lá onde você começou a ficar, fazer live e ficar zanzando até achar o caminho. É, Cyberjoy, você definiu a live toda. Eu posso matar essa mulher? Essa mulher é o quê? Tá morrendo pra quê? Tem ninguém aqui. Se não tivesse falado, não teria entendido. Minha mira é foda. Ok. Ela foi embora. Tá, zanzando é que parte, né? Errou feio, errou feio, errou rude. Ok. Todo mundo aí teleporta. Beleza, eu vou ficar zanzando e talvez ache o caminho, né? Que eu realmente não tenho nem ideia. De onde é essas porras. Sou pago pra ver essas porras. Eu lembro que eu desci aqui, não foi? Eu cheguei a descer aqui. Dá uma batucada. Nossa, eu tô errando. Tô errando o cu do cara. É sacanagem também. Aí vai ser ruim, hein? Eu vou fazer o seguinte. É foda, o cara ser invadido é foda. Se o cara estiver do outro lado da ponte, eu corto a ponte e aí a ponte cai. Se ele estiver aqui, fodeu, vou ter que enfrentar. O cara acho que não pode ficar teleportando, né? Então ele só pode vir de um lado. Ou do outro. É, onde é que será que tá o cara também, né? Aí é foda. Eita, Cyberjoy, é porque eu sou péssimo em lembrar as coisas, sabe? E ontem eu tava na DLC toda, eu não, não vou lembrar exatamente. Será que foi lá pra baixo, não? Foi ali por baixo, não, pô? Que eu tava ali, eu não tava por ali? Mas acho que alguém me derrubou também. Eu não sei onde tá o cara. DLC grande do caralho também. Na outra bonfire. Fala, meio gan. E aí, Alan. Ah, eu vou tentar descer então, porque eu não sei onde é que tá o cara que me invadiu. Tá pra cair mesmo. O cara não vai vir daqui. Se ele não tiver aqui, a gente desce. Se mata é mais rápido. Não, vou andando pra tentar descobrir o lugar. E vocês falam, pô, é por aqui, tá quente, tá frio. Puxa do caralho.
Tento pular, não, aqui é muito alto. Aqui tem um monte de arqueiro, filho da puta. Morreu? Quem vai morrer sou eu. Morri. Caramba, que radical. Essa foi foda. Tá, o cara não vai me invadir mais. KKK. Hashtag. É, vamos pedir que foi de propósito. Beleza. Qual dessas bonfires então? Imagino que é tipo as profundezas do caralho, né? Talvez. Nem doeu. A parte que eu fiquei mais foi perto da igreja lá, que tem uns bichinhos lá dentro e tal. E aqueles bichos nervosos que pulava já quente. Mas aqui foi uma das partes, né? Acho que se eu passar correndo é de boa. Não vai tão rápido. Tem um boss aqui. O Alan, mas se for aquele boss, aquele do ixi. Do lobo eu matei, viu? Matei logo no comecinho da live agora. Aquele, porque foi de primeira, foi rapidão. Não sei se foi esse, né? Mas se foi, foi rapidão. Abre como quem rouba. Tô coçando gotoso. Tô frio ainda, né? Tá. Mandando que a gente esquenta. Vou matar a mãe do Batman. Tá susto, da. Ovadia. Meu irmão, vai dessa na cama. Detona, mano. E aí, Fabio Bis, beleza? Ah, aqui não tem nada. Ainda cortou, velho. Quem tá aqui seria estranho. Oxi. Ah, mas foi sem querer, ela nem me liguei. O bicho tava com uns lobinhos pequenos. Aí eu matava o lobo com uma pilonzada, né? O pequeno. E ele foi vindo. Aí eu fui trocando tapa com ele. Parecia um negócio de do Rock Balboa. Um dá um murro, outro dá um murro. Um dá um murro, outro dá um murro. Ah, aqui. Até que chegou na parte que... começou a fazer um barulho diferente e apareceu um lobão. Só que ele já tava, tipo, um quarto life. Eu vou matar ele antes que apareça o bicho. Matei. E fiquei atrás do pilar de gelo. Me escondendo do lobo. Aí desci. Se tiver... coisa na frente, dá pra brincar, né? Aprendi naqueles... lobo jacaré lá. Se tiver um pilarzinho, meu amigo... acaba, já se esconde e já é GG. Eu tenho quase certeza que no Dark Souls 1, quando você segurava a bola, ele subia mais rápido e gastava estamina. Eu lembro disso. Um pouquinho mais gastava. Aqui não gasta não, mas sobe, né? Um pouquinho mais rápido. As árvores são entes. Não sei. É o rabão rebolando. Popozão. Era no 2, né? O 2 é... cara, tá em um jogo que eu não quero jogar mais, é o 2, bicho. O 2... jogo muito filho da puta. Pra ficar com life pela metade direto. Mano. Curse infinita, porra. Oxe, eu matei pelo quê? Filha da puta é uma forma de carinho. Isso, carinho forma. Tá, tamo indo, né? Tá ficando quente, tá mais frio. Como é que é aí? Pera aí, pra baixo. Pra subir ali. É porque essa ponte não foi a ponte que eu derrubei, né? Isso. Dois favoritos, Fábio. Não diga isso. Não diga isso. Os chefes são os mais difíceis. Isso aí eu falo pra tu. Com DLC e sem DLC. Os chefes são foda. Ah não, é porque a ponte voltou então. Eu
gosto de dois não, aquela porra. Pra mim, o pior é aquele negócio, a ideia de cu. Esse caminho é errado, é certo. Aqui em cima eu lembro que eu não fui. Eu lembro que eu não fui por aqui. Como é? Visões de fogueira. Bem, talvez seja... Opa. É bicho aqui. Oxê. Ok. Tá, aqui eu não fui. Vamos ver se... Olha ela aqui. É, aqui tem uma coisa diferente aqui. Parece aquele caminho dos Cavaleiros Zodíaco. E que abraço é esse, amigo? Solta a porra. Eita, Yoga. Mas é o cisne? Tá dormindo, pra mim tá morto. Não sei se era pra tá indo por aqui não. Eita porra, olha a cuzão do caralho. Não sei se tô congelando ou tô queimando aqui essa porra. O jogo não se decide também. Tá, aqui é aquele negócio do Seiya, né? Que ele saiu caminhando lá nas rosas e tomou no cu, não é isso? Você tá viva, filha da puta? Vai, muito, dá um abraço. Vamos lá, tem uma mosca, mas deve ter mais de uma. Ah, tem duas. Não vai me matar, amigo. Sinto muito por você. Ai, ai, ai. Chefe é bem aclamado. Só volta um chefe, então. Vamos ver, né? Acho que Dark Souls, pro chefe ser pica, tem que ter, tipo, mais de um, tá ligado? Que nem aquele gato do Dark Souls 2, da DLC. Que eram dois. Ali era foda. Porque o bicho tinha um padrão chato pra caralho. Vai muito, me dá um abraço. Ali era chato. Ah, tá, já meu bog estoura. Tem um bicho ali, tem um lobo. Eu acho que eu tô descendo tudo, né? E aí, Nilo, beleza? Cuidado com o que deseja, né? Ixi. Não, eu não tô dizendo que eu quero isso. Eu não disse isso. Tá entendendo errado. Tô dizendo que pro chefe ser difícil... Ele tem que ser mais de dois, pelo menos. Dois ou mais. O chefe Dark Souls 2 final deu trabalho por causa disso. E o cara do lobo daria trabalho se fosse ele e o lobo junto. Não é o lobo chegar no Desperation, não. Eu acho que eu tô voltando, mas de qualquer forma eu tô indo aos pouquinhos. Esse lobo tá vivo. Tá vivo, não. Ou o outro brincando de... Porra, é essa? O lobo tá ligado que o esquema Dark Souls é rolado e fica rolando ali, maluco. Não, essa pedra não vai virar, não, né? Olha a pedra. É, eu acho que aqui é aquela parte que cai e eu sigo, né? É o gato da parada. O gato é foda, hein? O gato é foda. Da puta na chama amigo. Vem pra cá que os amigos estão chegando. Para. Para, lobinho.
putaria do caralho é essa? Para com isso. Fica aí no chão. É aí que você cai. É, eu só achei estranho nesse 3, é porque, tipo, sei lá, 90% dos chefes é o dobro do seu tamanho. E parece que a galera não programou muito bem pra te acertar. Então, tipo, os caras ficam errando. Às vezes você não tá nem rolando, você só tá colado no chefe e os caras não acertam, porque você é baixinho. É, o Fenrir eu matei, era um lobão que tinha por aqui. Fenrir de Arioto. É isso, eu não lembro de ter pego não. É, item no branco é foda. Foda que eu lembro, mas tipo, eu passou a língua já. Mas eu lembro que tipo, eu tava perdido no jogo todo também. Aqui tem um cara ali, né, do machadão, que ele dá até a joia pesada. Tem outro cara aqui, que é do martelão, eu acho. Tem umas árvores, somos nós. Tem um bonfire aqui em cima, não lembro. Mas... onde tem coisa, não sei. Tem alguma coisa por aqui ou nada a ver? É, aqui já é o final, né? Já é pra voltar. Opa! Esse é o Seiya. Que barulhão é esse? Uhum. NPC. Ficou preso. Porra, minha. Reclamo da mira dos caras, mas a minha é foda também. O tamanho de um lobo, pô. Fala, Kenga. Sim, é você. Eita, Charivan. Porra, de novo, cara. O chefe do meu tamanho me detona. A nossa distância tá muito ruim. Eita! É porque eu acho que ele vai fazer um ataque normal. Bom, agora vai. Incrível, né? Deixa ele vá. Calma aí, porra. Minha noção de distância tá ruim. Agora. Ó, finalmente, chefe. Um final esse aqui. Ah, que vergonha, assim. Eu sou... Tingo! Acho que amanhã eu faço o Tingo. Quem tá atrás de mim? Ah, aqui é um caminho. Filha da puta. Ah, olha ali. Filha da puta. Isacarinho forte. Sim, mais tempo campeão no jogo que na vida real, mas é verdade. Lá, né? As árvores somos nós. O martelation. O martelão tá com o lobo, eu vi. Toca a tapa com o arqueiro.
O arqueiro não parece ter uma armadura muito boa. Ah, tá acertando quem é aquilo? Opa. E tem o que? Incrível, sabe? Achei incrível isso. Pronto, agora já foi. Fala, Patrick. Matei, matei. Eu zerei, Patrick. Eu zerei. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota. O rei sem nome, eu acho que foi na segunda tentativa que eu matei. Ah, não. O rei sem nome é o do bichinho, né? Do Peco. Acho que foi na quinta, eu acho. Basicamente matei todo mundo, né? Da DLC tá faltando... Eu acho que um chefe. Eu ficar vivo também, né? Tem esse detalhe. E aí, Lobo, beleza? É só correr agora, já, bicho. É que o bicho tá nervoso. Acho que é isso. Eita porra. Faltava essa já. Onde é que tá o lobo, bicho? Opa, caralho. Peraí, Charivan. Vou dar uma revivida aqui. Vou dar uma bonfire aqui, né? O lobo não sobe escada. O lobo não sobe escada. Então já tô livre do lobo, teoricamente. Sei do arqueiro. Do maluco lá. Eu não sei pra onde tem que ir, você sabe que eu me perco. Ah, aí é foda. Você vai cair. Porra, bicho, esse bicho é incrível, sabe? Morre. O bicho tá subindo não, né? Tá, matei um arqueiro, mas eu tô sem empeia pra nada. Totalmente sem nada. Tá bom, a bonfire aqui, né? Esse item aqui você tá de zoeira comigo. Tá me zoeixe. E um arqueiro por aqui vai ser foda, viu? Só brincando na neve, só brincando na neve. Pensou um chefe aqui, isso é engraçado. Ah, não tem arqueiro, tamo indo. Nossa, o jogo tenta, né? Deixa o cara doido. Vindo do capitão. Tá só por Tara mesmo, vou tentar pegar. Vai morrer. Foi não. Tá, agora chega. Quase. Não, peraí, é a cabeça do cebola. Como é que eu tô conseguindo vestir essa roupa? Acho que é pra usar a roupa toda do cebola. É. Roupa do cebolation. Ah! Tá, que eu matei a menina da mesa. Beleza, beleza. Opa, que é isso? Queimar osso do campeão?
Que é isso que eu fiz? Tá, não sei o que foi isso. Parque, eu matei o cara que vem com o lobo. É, o Alan disse que é onde eu dei um tapa na mulher, a mulher sumiu. Beleza. É um caminho. Matei a menina na mesa. Ah, não, peraí. Não foi isso não, né? Foi aquele da mesa. Da mesa é outra coisa. Não era essa não, né? Essa daqui eu ataquei, ela sumiu. Foi isso. Eu sou o Tingle. Porque teve alguém que tava na mesa que eu lembro que eu matei. Outra fogueira, outra fogueira. Tu lembra o nome, Alan? Opa, aí foi foda. Ó, essa daqui que ficou. Essa daqui não tá em canto nenhum, né? Talvez essa. Eu lembro que tem alguém realmente deitado, eu matei. Desci a vara. Ih, caminho levado, agora já foi. Eu sou Tingle. Caminho elevado. Não tem isso aqui. Né? Qual dessas vai dar nesse caminho elevado? A nevado. Não, mas eu tô nele, né? Ah, não. Caminho nevado. Tá, tá, tá. Amizades, ó, tem áudio novo aí que é o exclamação achei. Não, eu não gosto dessa parte. Porta estranha. Ah, é, foi aqui mesmo que eu matei. Tá vivo de novo? Achei. Achei. Achou. Seu cu. É pra eu matar não, é? Tem alguém? Tô ganhando XP de quê? Tipo, aqui tá emperrado. Não, mas eu tinha que começar da outra vez. Não dá nem XP. Tá. Tentar subir pra cá, então. Aí, se não for, vocês vão falar. É, eu lembro que aqui era bicho pra caralho também. Monte de telhado, monte de bicho. Bonfire ali embaixo. Tá, aqui é a outra descida ali. É o cemitério que tava fechado, eu abri por aqui. Tá, é um caminho de neve, tem que seguir. Lei 3. Tá pesada. Mas tem neve também, né? Tudo é caminho de neve. Aqui acho que não tem nada. Era bom dizer Esparta, né? Aí eu vou morrer, eu vou morrer. Empurrar ele. Ok. Hoje saiu um beta fechado. Cara, espero que o Vigi esteja podendo jogar esse beta fechado. Que tem um liberado pra ele. Tá, aqui eu fui e vamos por aqui então. Um de bicho. Não, sai correndo. Não tem tempo matando esses bosta, não. Achando que eu voltei o caminho.
decultor, um sino. Uma caverna aqui. Pro outro lado, né? Que dizer. Eita, susto do caralho. Bem, se eu cair, era pra ser feito. Chefe, né? Eita, tem mais de um bicho aqui. Ixi. Isso pode dar merda? Tá batendo no chão, filha da puta. Tem dois cabos aqui, né? Vamos tentar pegar o cara mais perto. Eita, não. Sério isso, bicho? Porra, bicho. Baguncinha aqui, cara. Esse cara tá quebrando. Uf, se fode aí, então. O cara tá batucando aí, pô. Ô, caralho. Tá, vamos agora, vamos. Tô com coragem agora, bora. Sai daí, sai daí. Matei um. Beleza. Matar você que tá com as viadagens. Oxi. Calma. Opa, porra. Opa, calma aí, amigão. Esse cara é mais forte mesmo. Protegido que nem um cu. Calma. Eita porra. Que pocada bonita essa, hein? Eita! Calma, amigão. Já foi. Calma. This is the Trupilon, caralho. É, mas isso aqui é só um mobinho, né? Não é chefe. Mas esse dá mais trabalho que o caba com o lobo, porque três pessoas ao mesmo tempo. Mas tinha um bom espaço pra correr, né? Mas é uma trap filha da puta. Ô, oh, amizade. Ué, tem uma caverna aqui. Opa. Uhum. Peguei alguma bosta. É, os caras querem montar um bloco de carnaval. Ó, os caras achei. É, eu sou o tambor. Acho que é isso. Chegou outro, foi. Não existe isso. Achei. Achei. Achou o quê? Achou o quê? Seu cu. Seu cu. Ô, porra, como é que eu saio daqui, então? Tem um caminho pra cair sem falecer? Ah, tem um caminho pra aqui. Aquilo parece uma arena, né? Ah, não. Foi o canto que eu... Acho que é a torrezinha que eu subi. Tá, foi mais ou menos por aqui que tava os cabas, né? É, os caras aqui. Acho que eu fui pelo caminho errado. Quando eu achei que tinha uma caverna de um lado, eu fui pelo outro. Igual essas porra também. Ah,
ouvindo. Eita, filha da puta chamada. Existe. Esparta, porra. Primo do Zoro. É, eu, minha mira é ruim. Ah, é não, porque eu fui perdido, né? Sim, sim, sim. Sou ruim mesmo de caminho. Aqui tá, vai dar queda, certeza. Ah, aparece um NPC pra ir pra lá, né? Beleza. Pra aquela arena ali. Mas é ali o negócio? Sim, oxe. Não, pra mim... Se for prestar atenção, acho que teve um chefe, dois chefes que eu durei mais. Que foi o cara da espada, das duas espadas e o gigantão. Mas tirando isso, o caminho foi muito maior. Eu não sei se vocês lembram, o caminho pra eu achar o... Aqueles priests lá. Meu amigo, foi umas duas lives ali. No gigante, me perdendo. Aí. Tá, vamos lá. Quebrou aqui. Foi aqui que quebrou. Então o caminho que eu achava que era alguma coisa era aqui. Que por sinal é a mesma merda. Aí, aí. Sei lá onde eu tô, velho. E aí, Anonymousinho? Cara, o que eu posso fazer é eu ir avançando e matando os inimigos. E quando não tiver mais inimigos... É que eu tô. Quando eu achar mais inimigo é porque é o caminho certo, sei lá. Cadê o chão, sério? Where's the floor, Charles? Tá, vamos ver se eu entendi. Pra lá é o canto sem saída. Vamos ver pra cá. Ó, tem inimigo. Tem inimigo, não fui. Melhor ideia de matar inimigo. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota. Tá Se certo? Tem inimigo, ainda não fui. Então, acho que alguém me viu. Essa mira foi boa demais. Ele começa a ficar vivo, né? Acho que tem esse detalhe. Fazer o seguinte. Correr perto das beiradas, pra ver se alguém cai. Tendo eu, tá bom, né? Tá na Buster. Mentira. Ô, mentira, safado. Eita. Come. Esparta. Era bom poder girar a câmera ali, que eu ia dar pra ver se tem mais gente. Tá, tem um cara de fogo. Tô sempre esse bicho não chamar os amigos. Vai. Ó o outro. Tô vendo barulho de bicho ainda. Tem acho que só um ali em cima. É. Ok. Vamos ver se... Tentar entender aqui de novo. Aquele foi o sino que eu coisei. Ligou alguém. Tá, onde é que tava aquele bicho ali? Tá ali em cima, tá. Então deve ser passando pela ponte. Que bosta. Eita, charivão.
Ué, subi. Tô felizão aqui. Essa ponta eu acho que não foi não. Não foi não aqui ainda. Não puxa, ok. Telhadão. Que escuridão é essa? Você confia no meu estudar aí, né? Não! Ah, filha da puta. Era um negócio que teoricamente tava emperrado, né? Que ainda está, eu acho. Que ainda está. Você confia no meu estudar aí. Só não vou pra bonfire nem fudendo. Nem fudendo vou pra bonfire agora. E se não volta todo mundo, aí é que eu já não sei mais onde ir. Tá, ó. Não faz isso, cara, porque se eu cair eu vou ficar muito triste. Ai, meu cu. Ai, meu cu. Obrigado. Pedaço de titanita é bom. Nessa altura. Vai estrear Highlander 3. Estrear? Como vai assim? No curucucu. Highlander 3 é velho, pô. Tem até o 4. Aí eu vou estrear, né? Não, pô. Mas Highlander já existe. Eu lembro que tem até o 4. Aqui só pela ousadia. Jegue. Ah, um telhado, um atalho, é? Eu não lembro de ter derrubado essa árvore, não. Como é? O telhado. Como é, rapaz? Não é aqui, né? Acho que é aquela que caiu. Não, essa daqui dá a impressão que derruba, né? Mas eu bati nela, ela não fez nada. Dá a impressão que derruba ali. Talvez derrube. Mas eu bati errado, então. Highlander 6, é. Highlander 6 é mais... De número que eu lembro, vai até o 4. O 3 eu acho que é até um mago. O inimigo. Porra, o mago tem umas... Magia de choque, umas paradas loucas. O bicho aprende. No 4 o bicho esqueceu. Isso aí é foda. O cara voava, tinha um monte de coisa o mago. Ele só na espadinha. Não! Ah, eu vou lá e quebrar a árvore, velho. Não tô fazendo nada. Tem que bater mais, beleza. Vou lá e quebrar a árvore, que eu não tenho o que fazer. Delícia. Essa é uma morte linda aqui. Ah, você tem que apertar o botão A, que é o botão de ação. Não é pra cortar. Engraçado, da turma. Não ia adivinhar, né, realmente. Ah, pessoal, não sei. Se o Highlander 2 fosse bom, eu chamaria Rambo 2. É, o Rambo eu acho que é um dos filmes que ele foi melhorando com o tempo, né? Ué, essa árvore parece ser um atalho também, se foi igual a outra. O... no caso... Olha, tem uma caverna, deve ser ali então. Mas como é que eu chego ali também? Pera aí, deixa eu ver. Tem uns caminhos pra cá. É. É, talvez seja pra lá. Eu só achei até o 3, mas... O 3 vai ver o melhor. O ele é mais stealth e tal. Eita! É. Ah, tá. O é mais stealth, mas... Não é o que a gente espera do cara... Tá ligado? Mas o Highlander não, o Highlander 1 é pica, os outros não são tão pica não. Vai piorando. O 4 então, pelo amor de Deus. Eu odeio o Duncan MacLeod. Que arrombado do caralho. A galera só tem um nome feio, né? Tem um cara com um nome bonito. Olha! Bom, bom demais, bom demais. Eu não enfrentei lobo aqui.
Ou tá vivo é porque eu não fui. Licença. Ou é o caralho. Ou é o caralho. Fácil não. Não, fala essas porra não. Para com essa putaria. Eu acho que eu tô no caminho certo. Direita em frente, oi? Opa, porra. Caralho, esqueci que é outro arqueiro. Pera aí, calma. Meu irmão, tu não morre não, né? Piaço. Beleza, dá uma golada aqui como se não tá outro arqueiro. Eu lembro que eu já passei por aqui. Mas deixa eu ver se eu acho aquela outra árvore. Achei outro cara. Ai, porra, não é aquele então. Ele tá parado? Não é ele. Eu lembro daqui já. A árvore tá ali, a árvore tá ali. Puxar ele pra cá, lurar ele. Tá longe do arqueiro. Vem a Charivan. Você tem mais de um, né? Bosta. Não creio nisso. Aqui porque tem um arqueiro bem pertinho de mim aqui. Arqueiro pra cá, esse filho da puta. Cadê ele? Oxi. Certeza, brother. Tem um arqueiro por aqui, porque não tem como o cara atirar duas vezes rápido. Talvez tenha, né? Aqui ainda. Não sei onde ele tá. Achei. Achei! Beleza, pegando os atalhos tá bom ainda já, né? Onde é que tá esse filho da puta? O cara tá me trolando então. Caverna eu achei pelo menos. Realmente eu achei. Deve ter uma... tem que dar uma fire por aqui. Uns ratos, eu acho. Ou não, né? Pode ser pior que isso. Não sei o que é isso. Não parece ser rato. Parece ser um demônio de asa. É a mosca. Lord of the Flies é o nome do chefe, porque voltava a ser isso mesmo. Vamos realmente, uma Lord of the Flies. Na verdade acho que é referência a um livro. Sai. Fudido, né? Vou deixar um bonfire agora. Não, não, peraí, não precisa achar bonfire. Vou pegar o item pra curar.
Pelo menos fiz atalho pra caralho. Fiz atalho pra caralho. Eu ia pegar o item. Aí, pá, pô, comeu boga. Tá, agora tem um ponto aqui que eu não sei se eu... falar pra você, mas... tem que saber onde estão as árvores, né? As árvores somos nós. Vixe. Nem aqui é o caminho de verdade. Tem que subir pelo outro lado. Oh shit, here we go again. Tá, nível nesse jogo já não importa mais, né? Não precisa muito. Vou só correndo e tentar achar outra árvore logo. E quem disse que isso é problema meu? Ah, pá, mas só meu, pô. Ah, esqueci que tem um negócio pra subir aqui. Nossa, é, eu esqueci. Onde é que tá outra árvore? Acho que é pra cá, né? Para com isso, pô. Errou, sei desse problema meu. Mas já foi um puta atalho. Bicho, eu duvido que ele esteja atrás de mim ainda. Para de me chupar. Vou morrer. É de cair o cu da bunda. Ô, porra, que veneno é esse? Cadê? Eu lembro que tem um que cura aqui, é isso aqui. Ou não, né? Caralho, que veneno da porra é esse, mano? Sangramento, eu tô sangrando, tô ok, hein? Finalmente. Ah, tô sangrando, tá ok. Tava sangrando, não era veneno não. Gracinha. A mosca que faz sangrar, é. Bizarro. Bizarro, bizarro, bizarro. É a música em homenagem a... inimigo do Superman. Um monte de bosta. Eu tava demorando, né? Bonfire flertas comigo. Porra, esse é ovo de... Eita, mosca pra caralho, viu? Mosca pra caralho. Matar aos pouquinhos, porque se eu for correndo eu vou me fuder. Tá, vamos aos poucos. Meu filho, por que você tá com uma mão? É, viada. Eu vi essa zoeira. Pare com isso. O jogo é doido, ele bota o negócio no meio do cu. Eu vou! Vai muito. O cara jogando bosta em mim. Eita, filha da puta. Para com isso. Olha, é o seguinte, eu tô muito forte já. Pronto. Vou ver se tem alguma coisa de sangramento.
Pronto, esse é bom demais. Esse aqui aumenta a resistência do cu todo. Vai morrer. Aqui eu fico mais pesado, tá? Foi o seguinte. Quem é esse Pokémon? É a Fátima Bernardes, vestida de Kill Bill. Pronto. Pelo menos, talvez... Bom, tá reduzindo, né? Apesar que eu tomei o negócio. Tá reduzindo. É, eu combinei, combinei. Porra é essa? Poeira da coisa. Tá, eu tenho que achar... Esse Pokémon é o Buck do Capitão América. Capaz do meio ali ter bosta, né? O cara pega a bosta ainda. Quem é esse Pokémon? Vivido Final Fantasy IX. Os caras estão muito perto, tô achando. Os caras é foda, né? Um inseto. Vai vir um monte agora. Vixe, ela já colou ali. Mais vindo. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota. Deve ser pra guardar no caixão, né? Agora que eu entendi, eu entendi. Vem na, pra Maceió, né? Porra é essa? Cara, eu imagino se eu tivesse com uma arma fraca que eu precisasse dar vários ataques nele. Esse bicho deve ser fraco, né? Ali tem muito. Eu fico com medo de foi morrer. Depois não tem mais o que fazer. Mas tem que fazer assim mesmo, cara. Não adianta ficar com medo, não. Olha essa porra de sangrar. Alguém entrando em mim. Está tendo o Paxo ali. Basicão. Cara, se o chefe for aqui no meio, eu vou ficar fora. Eu vou ficar puto. Deixa eu pegar ali, aparecer um chefe. Aí vai ser foda, porque eu tô longe da bomba. Opa, que é isso, pai? Que é isso, pai? Eita, ativei o chefe, não foi? Puta que pariu. Cara, cadê a Bonfire, meu irmão? Cadê a Bonfire? Fodeu. Ó, rapariga. Vai morrer. Eu tô achando que, eu tô na... que ela tá em cima da privada e eu tô embaixo. Eita, Charivan. Eita, sério isso, bicho? Já foi um final agora, né? É uma mosca gigante, né? Lord of the Fly deve ser. Espero que não, né? É quase isso. Eu podia pular aqui, mas nesse momento vamos. Já pensou? Ah, um caminho. Já pensou um super truque? Tá a mosca vindo pra cima de mim, eu jogo a bosta no chão, ela vai pra bosta e eu mato. Ever seeking fire. Bocal, ó. Como estamos? Vou mostrar ali em cima. Tem um aqui. Cuidado, gemelão, vai pro canto. Começando a aposta é foda.
São foda, eu acho que matei todas. Qual que vai ganhar? Vamos apostar. Eu realmente matei todas. Vamos ver, finalmente. Eu tenho certeza que é bosta aqui. Qual que vai ganhar? Vamos apostar. É joia de sangue. Dá só um chupinho e tá tranquilo. Hein, pelo menos eu não vou ter que botar aqui. Seja lá o que for, fiz, eu fiz, né? Tem que voltar pra mulher agora, né? Era bom. O caralho deu uma bonfire. Let's go! Você vai pro chão e o quê? E então? É, aquele caminho ali eu não fui. Do outro lado. Olha. Não vim pra cá. Tem um ali. Aparentemente só tinha essa. Deixa eu ver só qual é o coisa aqui. Aqui acho que é só pra brincar de pega-pega, né? Ah, eu vou voltar. Tem um atalho aqui. Mas eu posso voltar? Vou voltar. Vai, Chedman. Vence o mal, carai. Como eu tô com XP legalzinho, acho que dá pra upar pelo menos mais uma vez. Tô com... Não, peraí. Ah, aqui, 77. O atalho dá no mesmo, é, então deixa. Deixa eu ver se eu gasto tudo, dá pra... Caralho, não. Opa. Vamos ver o que a véia vende. Dá pra caralho agora, né? É o seguinte, vou subir o nível só uma vez. Quem é esse Pokémon? É a Fátima Bernardes, vestida de Kill Bill. Fala os ataques, beleza? Ah, eu tô com o máximo. Quem é esse Pokémon? Eu tô vivendo Final Fantasy IX. Torrando, né? Ashen One. Vamos lá. Quem é esse Pokémon? Tô até com medo. É o Zumbi Chupino. Que espatira de mortos vivos.
tá travando pra vocês? Aqui com relação a mim não teve. Ah, aqui não tá mostrando que teve queda. Bateria PVP. Só pra zoeira. Só pela zoeira. Tá, primeiro o chefe é do ladinho. Pô, não tem coluna, cara. Então acho que eu aposto que eu vou morrer. Vai no boss! Mangual? Eu não tenho o mangual dele. Cebola vai dar uma bebida. Mas isso não, Cebola. Devia ter dado um pau nele. Vai morrer. Olha, ele tem penas. Agora é o final boss. Esse é o último chefe da DLC. Então ele deve ser foda mesmo. Olha lá. Vamos ver se ele se equipara ao Double Cats do 2. Eita, Charivan. É. Chefe que chama Mundiçada. Is only the flame quivering at misguided ash. Please avert thine eyes. Eita porra, eu vou ter que cuidar dessa minha também. I would snuff out these ashes for good. Filha da puta. Oxe. Tá, acho que não vou dar tomando dano, né? Vou ficar atrás de painho. Tá com teu pai? Eita caralho, a menina atravessa. Pera aí. Não existe, pô. Cadê ela? Eita. Vai, Charivan. Ele é ninja, pô. Faz coisas que não existe realmente. Tô vendo ela. Mentira. Ela é mentirosa. Ela teleporta pra onde ela quer, filha da puta. Assim é bom demais. Assim é bom demais. Mas você vai ver. Eu tenho um truque. Se ela teleporta pra onde ela quer, ela vai tomar uma pomba agora. Ela provavelmente vai passar perto de mim. Se eu tiver no canto, eu vou pegar ela no canto. Cadê ela? Deixa eu pegar meu... Não preciso pegar isso não. Venha, venha. Não, venha. Eu vou. Venha pra cá. Venha. Venha, gata. Ela vai morrer. Ela aqui atrás de mim. Agora não deu. Agora você morre. E a do Kenga. Ah, foi uma Glot. Você viu? Glot. Pelo menos ela desce. Nossa, tem que falar mais baixo agora. Mal pai isso aí, meu Breno. Mal paia, né? É. Do jeito que esse jogo ela vai rever ela, vai chamar as músicas. Vai ser difícil aqui. Fase 2. Não, isso aí eu tava me ajudando já. Aí né. A cabecinha. Pai, então é feio, hein? Caralho, menstruação da porra.
fumão, com fumão. Tá puto. Caralho. Maluco endoidou. Caralho, que exagero, brother. Bem, se der uma coluna, pra mim tá bom. Tá porra, maluco. Mangando a mulher, mano. Essa foi foda. Coitada, né? Coitada de qual é a rola. Essa DLC foi meio estranha, né? Não, mas eu acho que foi bom ainda, porque foi no momento que meio que explodiu também. Tá, vamos lá, vamos ver a segunda forma. Vocês têm terceira, mas vamos lá. Ah, mas pra vocês não tinham também é mais difícil, hein, Armiro? Se for usar bem, vamos ver agora. Eu chutei curado. Eita, ela voltou, Charivan. Aí é mais difícil, né, pai? Sem nem quem matar primeiro. Eita. É complicado, né? Eu acho que o som do jogo tá muito alto. Não sei quanto a vocês. Vou aumentar minha voz. Agora tem que falar mais baixo. Vou baixar um pouquinho o jogo. Só um pouquinho, muito não. É o final boss. O revetor. Ui! Bosses, vamos ver aqui. Quantos final bosses a gente vai ter? Isso. Vamos lá, pior que a primeira forma dela já não é muito boa. Porque ela. Eu uso a porra roubada. E a segunda, enfrentar os dois, brother. Desnecessário. Vi, mas não deu pra escapar, né? Nem existe esse golpe. Uma forma já foi. Passou a língua, já era. Eu vou morrer sem começar. Tenho mais ou menos uma ideia. Vou pegar a distância. De onde ela tá? Não, peraí. Foi isso. Merda é essa. Curaram ele? Foi não. Não. Poxa. Puta.
Pra cá, negão. Pra cá, negão. Pra cá, negão. Um, dois. Vem, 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 vem. Bora. Foi um. Vem agora, minha filha, venha. Filha da Kenga, cadê ela? Cadê ela? Oi? Oxi. Ah, sim, tem menino bicho, eu tô ligado, não. Sabia? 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 Sabia, sabia. Tá muito fácil. Tá muito fácil. Desviei pro galera errado. Eu não sabia, pô, que o ataque era pra cá. Bora lá. Aí sim, pronto. Agora o jogo começou. Beleza. Filha da puta. Filha da puta. Mateus, não. Passou a língua, já era. Vem. Porra, toda vez, brother. Vou levar uma putaria dessa. Ué, nem existe isso. Matou agora. Ah, lindeza. Como é que eu vou fazer aqui? Vou ter que dar o cu duas vezes, é? Foi. Vamos lá. Pelo menos o fogo é figurativo, né? Só porque a bicha ainda tá atacando, dando uns ataquezinhos dela. Bom, é que o bicho é rápido. Vai chegar quente. Vem. Pra cá, pra ela congelar o outro lado. Eita, não era isso que eu tava pensando, não. Opa. Calma, puta. Tá fazendo algum plantinho ali. Desperdício. Ah, curou, curou, curou um pouquinho. Aí é foda. Bagunça demais, cara. Bagunça demais. Vamos lá. 40 minutos, teoricamente, né? É como eu falei, pô. A dificuldade do Dark Souls é quando tem mais de um. Tem mais de um, fica confuso. É a Beyblade.
Tomou. Porra, é porque eu não percebi onde ela tava. Ela tá na primeira forma ainda. Falou aí, meu gão. Não dá nem tempo. Eu tinha que botar o palpite antes. O Durant aí já foi. Aí é só se for pra próxima. Ou então bota pra terceira forma, sei lá. Porra, bicho, não entendo como ela vem aqui. Vamos ver. Eu não tô conseguindo entender essa parte de como é que ela vem, tá ligado? É aí que tá. Eu preciso descobrir, senão eu tô gastando muita pote nela. Se eu entender onde é que ela vai aparecer. É, não sei, Patrick. O pessoal disse que tá normal, eu acho. Não sei. Não, ela vem de fininho, mas... Por onde? Tomou. É isso que eu queria. Não, isso eu não queria, não. Filha da puta. Bom, quero aprender a enfrentar ela logo. É mesmo, é? É mesmo? Porque a última forma dela, eu não sei como é que eu vou enfrentar. E ela parece ser mais pica, né? Só que parece ser tipo uma evolução dos ataques que ela já tem. Se eu não consigo desviar nem desses ataques. E ela provavelmente vai ter algum que ela fique invisível aí com aquele ataque da sombrio, sei lá. Aí vai ser desacerto. Que porra de ataque é esse que não existe? O jogo cria na hora os ataques. Buceta. Filha da puta. Para, puta. Filha do Akenga. Desviei, pelo menos. Aí é foda. Filha da puta. É porque... Achei. Vai desaparecer de novo, né? Puta do caralho, né? A quarta e a quinta são tranquilas. Na sétima dá pra descansar. Caralho, quantas formas tem. Hein?
Pior que eu quero realmente aprender a enfrentar ela, porque nas primeiras vezes foi meio que eu aproveitei que ela não fez muito padrão e terminei dando sorte. Eu não posso dar sorte. No último, na última forma não pode. Ó, aqui, se eu atacar primeiro, dá pra dar 3 ataques de graça. Vou mexer a mina aqui, merda. Bebe essa buceta. Ah, eu acho que eu entendi, mais ou menos. Ela fica invisível mesmo, né? Ela só fica invisível e vai correndo, né? É isso. Achei. Pronto, foi. Ela só fica invisível. Como é que é isso? Eu vi. Pare de mirar nele, porra. Vai não. E a de Kenga. Ah, se eu bater nos dois é mesmo dano, né? Ô, pai. Só que talvez seja um lance gordão, né? Na porrada não tem limite. Talvez seja um lance aquele gordão. Do 1, um, que quando o cara mata um primeiro, o outro fica de um jeito e tá ligado? Não sei, na verdade. Oh, porra, que inteligência eu fiz. Ele tá muito perto. E ela também. Sai daí, caralho. Sai daqui, vai. Aí é foda, ela ficou invisível. Padrão que eu adoro. Ela tá se curando. Tá curando o filho de Kenga também. Onde é que o cara tá? O cara tá do lado. Vem. Vem pro pai. Vamos ver como é que vai ser agora, né? Oh, this cannot be. Não, cadê ela? Cadê ela? Eita, cadê ela, porra? Fazer o seguinte, eu tenho braço pra caralho. Vai no boss, vai no boss! Eita, que pariu. Aí me fode, né? E aí tu me fode mesmo.
Não acredito nisso. É, vacilo. Sacanagem. Foi pro chão e então detona outra, levanta outra vez. Vamos lá. Achei. Achou o quê? Achou o quê? Seu cu. Buceta. Sem querer, amiguinha. Deixa eu correr pra cá que ela tá... aqueles pontinhos de gelo. Vou pegar minhas almas. Brincando. Eu sei que isso é difícil, tô brincando. Ó, o outro fazendo dano a bicha. Eu ataquei o cara errado. Eu tentei virar pra ela. Ficou tarde demais. Bem, filha da puta. O cara solta fogo. Dois. Três. Sai daí, Zé Buceta. Pelo menos não fiquei congelado, kkk. Curando, né? Cura. Esse arrombado. Esse cu de imundo. Eita, cu imundo. Ele fez besteira, agora fez burrice. Fiz uma burrada pesada agora. É. Vou tentar matar ela logo. Ver se é essa. Vamos ver se matando ela o cara. Não é. Não é assim que funciona. Vai ser a mesma coisa. Onde é que ela tá? Onde é que ela tá? Eu já dou um cacete nela. Quando ela surgir. Não vai dar certo isso, né? Não funciona assim, brother. Não funciona assim não, meu brother. Dá só uma golada. Oxi. Eita, achei uma. Onde é que ela? Vai no boss! Você tá roubando? Tô. Roubando o cu dela. Se é pra ter aborrecimento, eu vou largar essa merda. Mentirosa.
Não, não! Sai! Para, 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 para! Mas você vai pro chão. Tá, não sei quantas passou formas tem. Já era. Podemos dizer que acabou agora? Show na banda, os caras. Vocês ficam torcendo pra porra da aposta, né, porra? Vocês são foda. Show na banda. Já era, rapá. Beleza. Certo, agora acabamos. Deve ter alguma coisa aqui. Easy, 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 easy. Você vai pro de primeira. Mas se prestar atenção, essa foi o quê? A terceira vez que eu enfrentei a terceira forma, né? Eu morri mais pra ela de na primeira do que nessa. Beleza, onde é que eu tô? Eu não lembro daqui. As ruínas. Ih, rapaz, não acabou não, DLC foi. Oh, I thought that. What is it? I've... Well, you... Onde é que eu tô, velho? Puta labarda, né? Ah, caralho, quanta DLC tem nesse negócio, hein, bicho? Tá achando que já ia acabar? Duas. Passou a língua, já era. Ai, ai, deixa eu upar um quanto aqui, vai. Um nível, pelo menos. Eu tava tão empolgado que tinha acabado. Ai, ai. Quantos chefes tem ainda, então? Ah, foram dois. Dois de um lado, quatro. Puta que pariu. A porra é infinita, brother. Acaba nunca não. Cadê meu Play 3? Hashtag, cadê meu Play 3? Pô, não ganhei alma não. Ah, ganhei. Bang. Mais um é de graça. Uma mulher gostosa. Ué? Aumenta um de... Não vale isso. Não vale o esforço. O HP também tá uma porcaria. Quase não aumenta. Melhor que tem mesmo é o do peso, bicho. Se bem que estamina se tivesse só um pouquinho a mais. Mas o do peso eu acho que eu tô precisando um pouquinho. Lacho One. Tem um bicho brabo, né? Ai, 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 ai. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Tá, é aqui então, né? Midi. Ah, esse tal de Midi que vocês falam tanto, né? Tal de Midi que vocês estão... Há anos enchendo o saco desse Midi. Então vamos lá, né? É que tá dentro. Se tirar... Eita, cadê a veia? Então vamos comprar as coisas na veia. Passou a língua, já era. Keep your medley. Street. What? Keep your marvel medley. Certo. Tem que descer. Vamos pro chão então. É, o jogo foi piedoso e não botou pra tomar dano. Se fosse qualquer outra parte, tomaria. Um bicho, né? Opa! Tem mais de um. Peraí, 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 peraí. Necromancer, não vamos deixar o necromancer vivo, né? Precisa ser um gênio também. Vou passar aqui, vai. Quantos necromancer tem nessa merda? Esse é um necromancer, não é? Isis, Esparta.
sei o que é isso. Vem, pai. Os bichos estão vindo atrás de mim ainda. Esse é o nosso subchefe, eu acho. Já era. Não. Passou a língua, já era. Passou a língua, já era. Adaga. Você vai pro chão. Eu pensei até em deixar pro outro dia. Me bloqueou. Bicho de Kill Bill. Só que vocês disseram que tem uns 4 chefes, então um dia só talvez não dê pra passar de 4 chefes. Ô, Breno, mano. Homem, não tem porta nessas porra. Pedaço, um dragão, é? O dragão tá morto. Que monstro, pô. Deus do céu, esse é um pesadelo limpa trilhos na minha vida. Pô, minha arma não mata. Olha os outros babaca ainda. Fraquinho aqui. Aqui é o fim do mundo, literalmente. Eu espero que o fim do mundo tenha a porta, porque senão eu não vou conseguir entrar nas coisas. Tô achando nada, pô. Mano, o cu tem que ficar pra cair ainda. Se eu que era pra cair, eu chamava o Neymar pra ser meu coach. Sei lá, pô. Ó, tem porra nenhuma aqui, pô. Eita. Talvez tenha uma coisa pra cair aqui que eu não vi. Não, não tem, não é aqui, não é aqui. Essa área do Dark Souls 3. Ai. 2, quer dizer. 3 é esse. Não sei. Tá, vamos ver se tem mais canto pra descer. Deve ser isso. Tá susto do caralho. Espero que não mate, né? Matou, né? Cadê o chão, cara? Ainda bem que quando é pro bem do jogador, né? Eita porra, solta minha rola, caralho. Dá uns boquetes errados da porra. Eita porra, meu. Agora ficou brabo mesmo, bicho. O bicho enoidou ali, não foi? Oxê. Porra, é essa? Que tá o bicho, hein? Delícia. Sai, vagabundo. Se arrisque. Caralho. Eita, borboleta da... Não é a borboleta. Eu tô aqui, filha da puta. Tô aqui. Eu quero que eu caia. Eita, Charivan. É, o jogo me botou com o peso de pena.
Ixi, faltava essa só. Duas Kenga. Ataca rápido, porra. Agora venha. Eu disse calma. Hahaha, é aqui. Passou a língua, já era. Os babaca. Alma de cavaleiro. This cannot be. Tá parecendo que é Maceió. Nada é plano, tá ligado? Tudo é. Vai dar só um chupinho. Tá tranquilo. Ah, cuidado com aquele anjo. Pegando o item. Eita, Charivan. Quan, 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 quan. Incrível, cara. Simplesmente incrível. Cara. Aí eu voltei pro cu. Que deve ser? Não! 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 Opa, Charivan. Vai pegar o demônio ali, vá. Calma, porra. O jogo não quer que eu mate esse bicho na porrada, não, né? Tô só olhando. Eita porra, que hora pra receber um boquete. Brincadeira. Pelo menos avisa, né, porra? Ah. Sei que parece redundante, mas não sei nem pra onde é que eu tenho que ir. Isso é uma escada? Isso é uma escada. Não, mas não dá pra subir aqui. Talvez se eu for pra ponta ali, ele caia numa cutscene, né? Se eu ficar aqui atrás, eu protejo? Protejo pra caralho. Não é nem avisa, não é nem baixando as calças, já chega um ó na boca. Eu acho que eu tenho que ter arma à distância, né? Mas tipo, o jogo ia pensar pra um cara jogar com arma de porrada, não sei. E aí? Te fudei também. Pra dentro. Ah, bicho. O chato do caralho. Mano, cu. Porra, sei lá, meu. Essas porra. Deixa eu pular aqui que nem doido essa porra. Só pra. O jogo também não liga. A queda. Cadê o chão, se eu tiver, se eu cair aqui então, deixa eu ver. Aqui é morte. Ou será que não? Aqui tem chão, Charivão. Vamos ver. Vamos ver. Aí não existe chão, né? Eu tô vendo um telhado ali. Brincadeira, cara. O jogo, ele é estranho isso, eu acho. Porque, tipo, tem parte que eu morro, porque sim. Tem parte que eu não morro, porque o jogo quer que seja assim também.
voltei, caralho. Ih, tá na Buster, não, senhor. Ufa. O cu daquele brother amorteceu minha queda. Eita, charivão. Ah, não, tá certo. Ali dentro não tem nada, tem que tentar descobrir alguma merda. Ó, aqui é uma subida? Não é. Talvez seja, mano. Será que tem alguma entrada que eu não tô vendo? Ô, porra. Tem uma escada aqui, é uma escada ali? Eu vi uma escada. Ai, que delícia. Não, porra. Deixa eu tomar meia gaulada. Ai, ai, ai. Leve fofa, né? Ah, vou tentar matar o cara aqui pra ver se tem alguma coisa pra cá. E eu não percebi antes. Só pra brincar mesmo. Só na Brinks. Olha ele, bem quente, ó, se liga. Ai, delícia. Agora o outro, deixa eu dar uma golada aqui. Se liga, vamos. Ué. Eita, fiz merda, pera aí. Calma, amigão. Passou pra um lado. Calma. Vamos, cebolão, é assim que eu falo, pô, assim que eu falo. Vou até tirar aquele de sangramento aqui, que não precisa ter essas porra não. É absorção de dano físico, isso é interessante, eu não tava usando essas porra. Aquilo é raio, né? Aquilo é raio, né? Ah, deixa eu ver se tem alguma coisa que eu tenho que interagir, eu não tô sabendo. Foi, eu tava com aquela bosta ainda. Ó, agora tem pelo menos uma melhora dessa, né? Eu acho que não precisa descarga máxima não, eu não preciso mais não. Posso botar outra coisa. Vou dar uma minha meta ali. Dobre, então. Parece besteira, mas... Opa! É um mês mesmo. Como é, rapaz? Olhar o quê? É um maluco, né? Dá uma bicuda nele. É, o bicho morre, mano. Eu tô bem cavaleirão da porra. É, acho que aqui não tem nada não. É o cebolão correndo, é... É vida, né? Emma, a joke to you. Nossa, não tinha visto essa porra nem fudendo. Só pra... Beleza. Achei. É um anjo ali. Tem alguma coisa ali. Tá, eu acho o seguinte. Quem é esse aqui? Pessoa aqui. Tá, eu acho o seguinte. Pra o jogo tá dizendo se arrisca, deve ter uma bonfire por aqui. Já andei um bocadinho, tá na hora de encontrar bonfire.
Oxe. Ah, o jogo faz o quê? Pode ser filha da puta. Uma arrombada. Então deixa. Cajado longo. Já foram aqui. Os caras estão revivendo, né? Percebendo essa zoeira. Passou a língua, já era. Essa porra também. Pirulito é um pop. Deixa essas porra pra lá. Só pra ver essas merda. Vou lá, vai. Fica meio fila da puta esse. Ixi, que susto. Tá atrás de mim. Ah, porra, voltava essa, aquele bicho de novo. Vai quanto bicho. Não, sai daí. Se arrisca. Mas acho que não tenho uma escolha, não. Vou morri. Ah! Nossa, o jogo, ele é esquisito. Aquele cara cai? Se ele cair, isso aqui no DXP ia ser foda. É, coisa escrota, viu? O jogo, quando quer ser escroto, ele não é. Eu sou. Ó, meu falho. Ó, bom falho. Vender, papai. Pronto, uma. Não, ali é porque. Deixa eu ver. Tem que confiar, né? Esse navio deu merda. Esse navio deu errado. Que eu quero uma bomba incendiária nessa altura do campeonato, brother. Eu vou morrer aqui porque o jogo não previu. Ah, o jogo previu, sim. Eita, caralho. O bicho tá perto, né? Mas ele não vai descer, ele é burro. Deve ter um jeito de enfrentar ele. O peste não desce, pô. Ele matou alguém ali, ó. Ah, aquele bichinho pequeno chato. Ai, que delícia. Desce, helicóptero. Porra. Não é macho o suficiente pra se garantir, não! Tá de sacanagem! Então, macho eu sou, só não. Só não dá pra tacar a pilão pra... nele, né? Porra, o bicho não tá me vendo, né? Ah, oi de cu do caralho. Ataca o olho. Ah, tem outro ali. E aí, vai jogar ou não, Davi? Que merda é essa? De novo aquele gordão. Minha mira é algo incrível, né? Tá fazendo esse barulho aí, zoeiro. Tive uma puta ideia. Não é essa, né? Era fazer um matar o outro. Dá só um chupinho, tá tranquilo. Achei.
Opa, que dor é essa? O cara tá bem na minha quina, então. Sejam bem-vindos. Mas venham na maciota, tá certo? Vai, Lani. Ele não desce que nem helicóptero. Isso é conselho do Gustav. Aí fica complicado, né? Achei aquele ponto que não vale nem mais a pena upar. É só procurar mesmo as coisas. Quase me pega agora. Pera aí. Acho que eu vou voltar. Desce, helicóptero! Eu voltei, grande fezes agora. Esse tem alguma passagem pra cá? Tem, olha só. Não, tem não. Tem um outro bicho. Curiosidade é foda. Placa titanita é bom. Mas no canto pra achar é mais complicado. É lâmpago de plasma. Caralho, é que eu sou o Seiya, né? Aí tomo todos. O bicho bem ali. Não sei pra onde ir, bicho. E eu achando que a outra esticar gameplay, essa daqui que tá foda. Que é zero noção de onde tem que ir. Eu já sou difícil de achar o caminho pensando. Imagina o cara sem poder pensar direito. Tiro pra caralho. Pedaço tá aí. Envenenado, por que não, né? Ah, já sei, se eu subir ali. O cara não vai deixar, né? O cara não vai deixar. O cara não vai deixar. Exatamente, tô igual sai correndo tiroteio. A diferença é que no tiroteio, pelo menos, a galera tem pena do cego, né? Não fica atirando toda hora. Atire outras pessoas pra tapear, depois dá uns dois tiros no cego. Precisa ser assim. Buceta, nem pra subir nesse caralho. Dá pra subir ali? Acho que não. Puxeta maluca. Pera aí, será que daqui eu consigo alcançar o cara? O anjo lá, que tá aqui em cima? Cadê o que tava aqui? Dá não. Esse anel acho que é bom. Amaldiçoado. Peguei o anel 3, porque eu tô usando 1. Eu quero. Lindê, papai. O cara usou o especial mesmo. Boa pergunta, Leon, boa pergunta.
Não pode usar os dois. Ok. Já melhorou um pouquinho. Majora 100%. Amanhã vai ter Majoras. Amanhã vai ter Majora, não sei se eu falei. Não vai ser 100%. Talvez vestido de Tingo, vamos ver. Vamos lá. Tá matando os inimigos. Cara rindo. Pare com isso, inimigo. Não. Sai, Charivan. Estou seguro. Eita, vai soltar especial. Ele está tentando cursear. Está tentando me cursear. Ele está perto, mas nem tanto, né? Eu tô ligado que se fosse qualquer outra build de atirar de longe, o cara já tinha matado esses putos. É, não, ele tá querendo foder os outros. Passou a língua, já era. O pensamento do anjo é esse. Passou o cabaleiro livral. O negócio é que... não sei nem como é que sobe. Aí nessa buceta. Não, pera aí. Cadê o bicho? Olha o bicho ali. Cuidado que tem um bem pertinho. É pra entrar aqui embaixo, né? Olha ele tentando o pantinho. Porra. Confuso demais, brother. Nem queria ser chato, bicho. Confuso demais. Pera aí, Tingo. E deixa que hoje eu tô de bobeira. Caralho de asa, viu? Ali volta tudo. Mas aqui tem. Parece que tem um outro caminho pra lá. De algum jeito. Só se tiver outra coisa pra cair que eu não vi. Não tá me vendo, não. Tá moscando. Beleza. O negócio é que o cara deve pegar o anjo de surpresa, mas... esse jogo, provavelmente o barulho da armadura deve interferir. Ó, achei um caminho aqui, pelo menos. Tá cheio dos bichinhos pequenos, né? Eu vi outro aqui, mas... olha eles ali. Peraí, aquilo ali é inimigo ou amigo? Aquela história é Dark Souls, né? Não tem amigo. Porra, e a mulher vai vindo com uns bichos ainda. Filha da puta. Vem cá, Pyromancer. Entendo mais jeito de Pyromancer, mas entendo da minha rola. Vai tomar. Vem. Isis Esparta. Eu não sabia que você era a mulher gata. Chicote da porra. Puta que pariu.
Eita DLC cansativa da porra. Eu não imagino que os cabas ficam jogando New Game Plus de DLC. Sendo bem sincero. Acho que o cara passa de uma DLC, o cara vai pra outra, vai pra outra, vai pra outra. DLC não, desculpa. New Game Plus. Se é pra ter aborrecimento, eu vou largar essa merda. Certeza, por certeza. Para com essa viadagem. Tem nega roda, né? Ah, na DLC. Agora não tem mais o que fazer na vida. Essa DLC é zero tara. A outra ainda tem o que brincar, essa daqui. Acabou meu coisa. Torcer pra ele não me ver mais. Eita! Curse, filha da puta. Oh, caralho. O Jolie nem viu a brincadeira. Mentirosa. Caiu. Bonito. Muito obrigado. Muito obrigado. Tô vendo alguém andando. O anjo tá ali. Tá andando em cima de mim, eu acho. Uma amizade. Dá pra subir aqui. Olha. Eita! Porra, vai se fuder, mano. Tá os dois lados, né? Aí é foda, hein, brother. Pô, o que é que eu ia fazer aqui, cara? Ah, era pra ir pro outro lado. Nossa, cara. Nossa. É por aí, né? É puta que pariu, cara. Tô com o anel que existe a choque no caralho. É pra todo lado, meu irmão. É pra lado, meu irmão. Ah, rodeio da porra, só pra ir pro outro lado ali. Cai na porra do buraco, priquita. Puta que pariu, vou matar o queijo, cara. Puta que pariu, vou matar o queijo, cara. Terra. Acá o moleque capaz de ter voltado para atrapalhar minha vida. Ah não, mas ela é meio que espírito, né? Invasão. Faz muito sentido ela ter voltado.
Inclusive aqueles bichos eu acho que era dela, né? Tem eles então aqui. Então sim. Tá, vou ter que dar uma besteira aqui. Fala aí, Patrick. Confiei, viu? Confiei, viu? Cara, tem que ir pra quê? Porção, né? Aqui eu confiei, pelo menos mudei de bonfire. Caralho, é um chefe não, hein? Vou atacar. Vai no boss, vai no boss! Porra, é chefe mesmo, né? São dois, não tô vendo o outro. Onde é que tá o outro? Quero saber o que é o... Ah, tá ali, tá ali. Tá foda, o chefe. Calma, porra, calma. Calma, porra, calma. Achei o que? Achei. O cara tá no desesperation, eu acho. Porra, cadê? Ai, caralho, tô nem sabendo onde eu tô. É foda. Esse cara é foda. Corre, porra, corre. Aí. Seiya, é você. Qual que tá mais fodido? Nem sei. Acho que é o mais clarinho. Caralho, foi um, é? Foi um. Ficou puto. Vamos lá, boy. Vem. Eita, o cara deu uma cavadinha, viu? Puta que pariu. Vem. Calma. Essa é foda, viu? Essa foi foda. Fiz nada. Torneio do Rodo.
Acabando, viu? Acabando as poções. Deu uma terceira forma, brother. Então a terceira forma já foi. Mas tá tremendo tudo, fudeu então. Eu não tenho mais pique pra enfrentar, mas tem, olha, filha da puta. Caralho, não deu em nada. Complicado, hein, amigão? Bebi o quê? Tô vendo. Caralho, o cara tá vendo alguém que dá mano de fogo, brother. Não vou aguentar uma porra dessa. Olha. É, tranquilo, tranquilo. É foda, é foda. É, tentei, pô, tentei. É complicado, pô. Posso tentar mais uma vez, mas... tá ficando tarde já. É difícilzinho, né, bicho? O cara tentei ele... Fitei dois ao mesmo tempo, de primeira, matei um, matei outro, ainda veio um pica das galáxias. Aí vai se fuder também. Vai se fuder, vai se fuder. Toma, esses espada, porra. Morri, mas... relaxa. Relaxa, relaxa. Calma, calma. Agora vou aprender a disputar esse porra. Vou fazer o seguinte também. Não adianta botar raio se não tem raio, né? Dando físico mesmo. Vai dar umas garradas nervosas. Cadê o outro? Tá muito longe esse. Olha o outro aqui. Eita susto do caralho. Boa. This is Sparta. Só uma golada. Pera aí, porra. Quero ver se ele faz o desespero e o bicho não faz. Agora. Toma. Vai pro canto, seu animal! Pronto, já foi.
Agora corre, negada. É esse que tá me fudendo, hein? Não sei o que é isso que tá me fudendo aqui. Um veneno. Obrigado, hein, amigão. Tá o quê, man? Vem, desesparta. Tá okay, toma. Man. Seu bosta. Eu fiz a desviada. Uhum. Esparta, porra! Tá fudeu. Bora, vem. Vem, bonitão. Eita, se fudeu. Vou nem matar, vou matar normal. Normal. That's what I'm talking about, meu irmão. Não tem terceira forma, pô. Taca a porra agora. Você chama de, ó. Tomou. Fez, rapaz. É. Ó, se prestar atenção, foram três chefes numa live só. De DLC, né? Foi. E aí, Rodolfo? Shotgun. Sim, tô jogando DLC. Chegou a jogar, não? Eu passei da DLC do gelo, as duas. Os dois inimigos, os dois chefes lá. E agora tô nessa game. Tem que ter uma bonfire por aqui, né? O jogo nem ia fazer isso comigo. Bem. Pelo menos. Cara, uma dica que o NPC deu, que depois um player deu, é a melhor coisa pra jogar desse jeito. O cara tem que avançar, pô. Porque você viu, eu fiquei lá atrás, o cara começou a meter bola de fogo. Eu de perto, ele vai atacar de perto. Aí ele não dá tempo de ele não quer soltar a magia do casa do caralho. Por isso que dá chance. E aí, Corrupião, dê insetos. Não me acostumo com esse corrupião. É corrupiation. Go to the corner. Pronto, aqui tem toda uma porra de um canto pra explorar, né? Toda uma porra de um canto pra explorar. Deixa eu até pegar minha alma aqui, né? Tenho nem dinheiro aqui, mas enfim. Recuperou aqui. Deu 300, quanto não deu. Ganhou 3 mil, olha só. Tem das águas na Carol. Eu vou terminar a live já. Deixa eu só ver se tem mais coisa pra comprar na veia. Não, eu vou upar o nível. Eu vou ficar aumentando meu. Você vê, ó. Eu tô. Ô, Breno, mano. Eu tô com o máximo de ossos lá. E eu tô com um anel de eixos. E mesmo assim. E tá curando legal. Mas não tá curando. Não é muito foda, não. Por isso que é bom ter um anel de eixos, ele dá uma focinha. É. Pelo menos assim, esses negócios de apostar é interessante, né? Pelo menos dá uma. Eu acho que dá uma animada maior, que o cara torce mais pro eu perder ou eu ganhar. Dependendo de como o cara aposta. Eu não fiz essa merda, né?
E um nível upo. Cara, isso não é importante, mas olha isso aqui que aumenta. Detalhe, eu tô 67 de força sem o anel. O anel é. Se a absorção do dano físico, eu acho que deu uma focinha, viu? Instalação de energia, isso aqui aumenta a energia. É, acho que tô com um set legal até. Deixa eu ver se dá pra. A calça do Satanás lá. Não, muito pesado, muito pesado. Ainda é muito pesado. Mas ó, aumenta coisa pra caralho. O físico tá um monte de. Geada nem tanto, e maldição também tá fodida, mas e fogo, né? Mas o resto aumentou bonito. Deixa eu ver quanto é que ganha veneno nas paradas. E ainda faz a minha zonzinha. Poções. É, exatamente, Rocha. Eu tô o ceia com poção. Eu sou o ceia compulsão. Essa a véia. Bom demais, quero mais. É isso, não queria vender. Dá 20 mil só. Eu tenho que comprar essas porra tudinho, tá ligado? De musgo, de esse daqui, ó. Tá com essas porra. Isso é interessante. Dependendo da situação. Eu não uso essas merda, né, mas. Acho que tá bom. Qual o nível que eu tô? Parece me olhar essas coisas. 114. Sem tentar, sem grindar. Mas esse jogo é bom demais. Essa DLC eu tô achando cansativa, sabe? Tô achando meio cansativa. Não, anti-armeira, eu vou terminar agora. Vamos só invadir alguém e a gente termina. Amanhã, ó. Acorda, eu vi que eu sou bonita. E tenho altas oportunidades pela frente. Ó, eu não vou fazer assim. Vou dar um tempinho de Dark Souls. Acho que segunda-feira que eu volto. Porque. Eu vou. Porque amanhã vai ser Majora's, sábado vai ser uma live do sub. E domingo o jogo que eu tenho prometido fazer. Deixa ele que o Bill. Ó, vamos pro Vigia. O Vigia tá jogando o Diablo 2 Resurrected, o modo. Acho que é aquele Close Beta, sei lá, uma coisa assim. Que pouca gente tá. Pode fazer e ele tá lá. Então vamos dar uma pulo lá. Então vamos lá. Vigia, BR. E não é assim que faz. Beleza. Sim, o do 2 foi cabulosinho mesmo também. Só que o do 2, tipo, cada chefe durava. É porque, tipo... Eu não sei se era porque era uma vez por semana, ou como é que eu tava, ou porque eu tava puto. Mas porque esse jogo eu tô feliz que meu PC tá podendo rodar Dark Souls 3, eu tô bem feliz, mas... Todo chefe do Dark Souls 2, quase todos, era 3 horas no mínimo. No mínimo 3 horas pra passar. E das DLCs foram todos assim. Tirando o gato que eu passei 2 horas e nem matei. O gato invisível, depois eu tive que fazer ele ficar visível pra passar mais 3 horas, foi uma parada assim. Tanto que eu deixei os dois gatos por último. Foi os meus últimos chefes. Tá, vamos fazer uma raidzinha aqui. Eita, é. Invasão. Olur. Vive. Vi. Olur. Revive. Porque é Resurrected, né? Beleza? Ó, o Vigia. Tá jogando o Diablo 2 Resurrected, cara. O que vai lançar ainda. Ainda bem que... Ele pode participar desse Close Beta aí, porque ele é viciado em Diablo, então isso pra ele deve ser massa. E a gente aproveita e vai conferir como é que tá lá. Vamos embora.
Raiding Party! Uou, olha o Gebird aí, mano. E aí, Gebird? Eu falei de você hoje. O Celso tava aí, eu falei, nossa, quando lançar, Celso, tem que fazer o APT. Eu, você, o Gebird e o Owen pra jogar o Diablo 2, mano. Com o Players 8 vai facilitar um pouco, Baixa, mas eu acho que ainda assim vai demorar, meu amigo. Brigadão aí, brigadão. Galera, deem um follow no Gebird, com certeza o Gebird vai acabar jogando o Diablo 2 quando lançar. Tá? É um amigo meu das antigas do YouTube, é uma pessoa que eu admiro muito, foi uma das pessoas que me serviu de inspiração pra criar o meu canal, inclusive. Invasão Lurvive. Invasão Lurvive nunca morreu. Gente, muito obrigado aí, todo mundo que tá chegando. Sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos. Peraí. Eu sou o Vigia, grande parte do conteúdo aqui é relacionado à franquia Diablo. Tô terminando aqui. Casa.